forces armadas revolucionárias do povo. Em frente. Marcha! Alguns dirigentes de Madeira e bandidos que têm se invadido um campo de espanhol no hotel. É provável que não tenha dirigido a gente de Madeira. É para falar para o Brasil. A visita de Madeira não é para ser imediato. É para ter um por um sábio de massa. E isso serve para mim. Foi aqui para o topo de duas torcidas para o Brasil. Também alguns dirigentes de Madeira e bandidos que têm se invadido em campos de espanhol no hotel. É provável que não tenha dirigido a gente para dizer o nome. Qualquer coisa de nome, ele vai falar para o Brasil. A visita de mim é que vai fazer uma porta para o Brasil. É verdade que ser imediato, é para ter um fornido sábio de massa. E isso serve para mim. Foi aqui para o topo de duas torcidas para o Brasil. Também alguns dirigentes de Madeira e bandidos que têm se invadido em campos de espanhol no hotel. É provável que não tenha dirigido a gente para dizer o nome. Qualquer coisa de nome, ele vai falar para o Brasil. A visita de mim é que vai fazer uma porta para o Brasil. É provável que ser imediato, é para ter um fornido sábio de massa. E isso serve para mim. Foi aqui para o topo de duas torcidas para o Brasil. Também alguns dirigentes de Madeira e bandidos que têm se invadido em campos de espanhol no hotel. É provável que não tenha dirigido a gente para dizer o nome. Qualquer coisa de nome, ele vai falar para o Brasil. A visita de mim é que vai fazer uma porta para o Brasil. É provável que ser imediato, é para ter um fornido sábio de massa. E isso serve para mim. Foi aqui para o topo de duas torcidas para o Brasil. Forças armadas revolucionárias do povo, em frente, marcha!